Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou num lugar totalmente diferente. O programa da Tamires não é acostumado, por exemplo, a gente fazer matéria em hotel, né? Mas eu estou no hotel lindíssimo aqui em Foz do Iguaçu, que é o Grand Resort Carimã. O Hotel Carimã está totalmente repaginado, lindíssimo, para atender vocês turistas, porque o programa da Tamires chega em muitos outros países, não é só no Brasil. Então, se vocês pensam em vir para Foz do Iguaçu, conhecer a Terra das Cataratas, se hospede no Hotel Carimã. Eu tenho certeza que vai te agradar. Hoje nós vamos conversar com o empresário Camilo Rorato. Ele tomou posse recentemente como presidente do Sindicato de Hotéis, Restaurantes, Bares e Similares. Sindhotéis. Ele é de Foz do Iguaçu, tem 73 anos, um jovem menino, né? Mas que tem muitas histórias. Tudo bem contigo? Tudo bem. Obrigado pela ser jovem. Como é que é esse velho jovem? A minha mãe fala assim: eu não sei aonde que eles arrumaram que a terceira idade é a melhor idade. Eu quero descobrir quem inventou Quem isso. inventou isso? Mas enfim, nós estamos aí, né, caminhando e com saúde, né? Isso que é Graças a Deus. importante. Muito bom. Você hoje é o presidente, né? Exatamente. E é mais responsabilidade, com certeza. Não tenha dúvida, essa presidência não estava dentro do meu calendário. Ela realmente, inclusive quem que acabou me pondo nessa aí foi o próprio Nilson Nadai. Porque ele arrumou uma irregularidade no sindicato, depois nós fizemos o presidente desistir e eu acabei assumindo. Numa boa, eu acho que tudo tranquilo, mas não estava previsto dentro da minha agenda ser o presidente do sindicato. Agora caiu sob a minha responsabilidade e a gente está fazendo o possível e o melhor que tem para a categoria. Trabalhar em benefício dos associados, onde tem as suas dificuldades, que a gente pode interferir junto aos poderes públicos. Essas coisas nós não temos assim. É uma agenda para o sindicato. O sindicato ele anda naturalmente, as coisas que vêm surgindo, a gente vai solucionando e a vida continua. Agora, a sua trajetória profissional, seu Camilo, porque você não foi a tua vida toda, teus 73 anos, que você começou a trabalhar, trabalhando Não, com hotéis. não, não. Eu, como digo, eu sou filho da terra, eu sou capial. Sou do interior, até meus 20 anos eu trabalhei com a família e para a família. Então você, quando é jovem, está em casa, você não trabalha para você, você trabalha para a família. E depois, aos meus 20 anos, eu fui para o quartel, com 19, saí com 20, aí eu fui começar a procurar alguma coisa para fazer em benefício próprio, ou seja, fui trabalhar para mim. Aí, o primeiro trabalho meu, fui trabalhar no escritório de despachante de trânsito. Eu fiquei 6 anos como funcionário. Em 76, eu fiz o concurso, que era o concurso do governo do estado, para poder credenciar os despachantes. E fui bem sucedido, passei, montei meu escritório. De 76 a praticamente, vamos dizer assim, a 90, 92, eu ainda cuidava do escritório. E depois disso, nós fizemos uma sociedade, eu com o Altino, e montamos um hotel. Daí, em 90, nós inauguramos o hotel e eu estou nesse ramo até hoje, né, que já fazem 33 anos que nós já estamos nesse ramo de hotelaria. Certo que eu estava lá junto com ele, a sociedade, junto com o Recanto. Esse final de ano de 2022, nós conversamos lá tudo certinho. Ele propôs uma separação, aí adquirimos, nessa trajetória, nós compramos o Carimã. Aí fizemos um acordo, eu vim para o Carimã e ele ficou com o Recanto. Uma boa, pacificamente, uma boa, que acho que não é. A gente não precisa ser.
se degladiar numa separação de sociedade. Não, é serenamente, tudo bem, estamos em paz. Eu torço para que ele vá bem lá, porque ele tem alguma coisa para me ressarcir, então eu tenho que torcer para ele, para ele vai bem. E a gente está aqui desempenhando o melhor papel possível dentro do nosso trabalho e acolhendo todos os turistas que vêm, turismo de lazer, turismo de evento, todo tipo de turismo. E graças a Deus está indo bem. Esse ano aqui, eu acho que vamos encerrar um ano com um crescimento bom e vamos esperar 2024 que seja um ano realmente brilhoso, porque como nós dependemos muito de política, a gente nunca sabe o que o político vai aprontar na área empresarial. Você nunca sabe. Cada dia tem uma novidade, parece que eles só sabem é taxar, cobrar e incomodar. Mas, enfim, nós temos que aprender a conviver com isso e trabalhar, e trabalhar, e trabalhar. Agora, hoje você está no Hotel Carimã. Exatamente. Totalmente repaginado, lindíssimo. Totalmente. Fala mesmo, gente. Totalmente repaginado, ele é lindo por fora, muito mais por dentro. O interior deste hotel é maravilhoso. Exatamente. Eu gostaria de fazer um convite para quem está nos assistindo, que viesse, para quem já conheceu o hotel, que venha novamente para cá para ver totalmente ele é diferente, acolhedor. Nós estamos com um pessoal realmente muito bom para no atendimento, acolhimento, orientação, tem tudo. Gente, quem conheceu e vai ver hoje, ele vai se surpreender. É um outro hotel, um hotel totalmente remodelado, aconchegante, espaçoso. Você vai e olha os corredores, uns corredores amplos, você dá gosto de ver tudo. Tem um espaço externo muito grande e nós vamos fazer investimento ainda para dar mais conforto ainda para os turistas que vêm para cá nos visitar. O salão de convenção, eu não sei se você tem um, se você tem dois, se você tem... Não, nós temos na realidade hoje... E comporta quantas pessoas? Olha, nós temos um que comporta praticamente 2.000 pessoas sentadas, a outra é para em torno de 1.000 pessoas sentadas. Uhum. Então nós temos esses dois salões, tem um que é o pé direito mais baixo, esse último que nós fizemos, ele tem 7 metros de pé direito, amplo, tudo, tem salas de apoio, todos os tipos de saia de apoio. Está muito bem, muito bom, as pessoas que têm vindo fazer o evento estão saindo satisfeitas pelo salão, pelo atendimento, pela estrutura que a gente tem fornecido, muito boa. Você está há 36 anos, mais 33 ou... anos. 33 anos, anos na área de hotelaria. De hotelaria. Qual que é a maior dificuldade que você vê, Camilo, a respeito da administração de um hotel, de um grande hotel como o Carimã? Olha, hoje, vou dizer, nós já vemos sofrendo desse mal já há uns 2 anos, 3. Desde a pandemia? Praticamente da pandemia para cá. Chama-se mão de obra. Pessoas que queiram trabalhar. De verdade. Tá carente dessa mão de obra. Hoje, nós devemos ter 30 vagas em aberto aqui para complementar, para nós queremos ampliar o número de funcionários. E não está fácil de encontrar essas pessoas que queiram trabalhar. Hoje está carente, essa área muito carente, mão de obra. E qual que é a área? Camareira? Todas as áreas. Pega na recepção, pega no mensageiro, você pode pegar na parte de governança, na parte de gastronomia, parte comercial. Tudo tem dificuldades. As pessoas... Eu não sei se não querem mais trabalhar, procuram muito qualidade de vida, mas e hotel é um problema, funciona 24 horas por dia. Então, a pessoa tem que trabalhar no sábado, no domingo, à noite. E é isso que as pessoas, muitas pessoas não gostam. Eu até tenho falado assim para certos funcionários. Tá bom, você quer qualidade de vida, não quer trabalhar à noite, não quer trabalhar nos feriados, nada. E se você ficar doente e procurar um hospital e o hospital está fechado, porque o médico também quer qualidade de vida, os enfermeiros também querem qualidade de vida, como é que se faz?
Eu acho que qualidade de vida a gente adquire é quando você está bem, está trabalhando num lugar que você gosta, você tem recursos, aí é a tua qualidade de vida. O fato de trabalhar, eu acho que o trabalho, para mim, que eu já tenho uma idade até bem, não sou mais uma criança, eu falo para todo mundo, para mim o trabalho é uma terapia. Eu acho que se eu largar do meu trabalho, para mim terminou. Isso eu acho que trabalhar com amor, né? Exatamente. Primeiro tem que fazer aquilo que você gosta. E eu falo o seguinte, se eu não trabalhar, para mim não tem sentido a minha vida, porque para que eu estou aqui? Sirvo para quê? Você tem que trabalhar. Agora, o fato de trabalhar fim de semana, não é todo, você tem um fim de semana por mês que você tem para a tua família, você tem todo dia, você trabalha 8 horas por dia. E tem quantas horas que você não trabalha? 16 horas que você não trabalha. Então você tem 16 horas para ficar com a tua família. Não importa se é segunda, ou é terça, ou é quarta, ou é quinta. Só porque é domingo, mas o que tem domingo? Domingo você gosta de fazer, ir numa praia, ou gostaria de estar aí numa piscina, um churrasco, mas tem que ter alguém que vai te atender, ou vai preparar para você, alguém vai ter que fazer esse churrasco. É tudo, quer dizer, nós somos um dependente um do outro. Então, enquanto eu estou de folga, alguém está trabalhando. Quando ele está de folga, eu estou trabalhando. É um vai e vem, né? Então não tem coisa, eu acho que as pessoas têm que olhar, a qualidade de vida, eu acho que ela é importante, mas se você não tiver um trabalho, você não tem qualidade de vida. Porque hoje eu observo, eu conversando muito com o pessoal de shopping também, né? Uhum. Eles também sofrem, porque o pessoal não gosta de trabalhar final de semana. É o mesmo problema com os hotéis. Agora, ele não gosta de trabalhar, né? Mas ele gosta de ir no shopping... Explorar o serviço de alguém que está trabalhando. Então, quer dizer, não existe. Gente, nós temos que pôr na cabeça o seguinte: não tem só doce. Tem salgado, tem dificuldade, tem coisas boas nesse meio, tudo. Mas nós temos que fazer a nossa parte. Se nós não fizermos a nossa parte, os outros não vão fazer a nossa. Vamos cuidar disso. E é verdade. Então, aí, ó, o Hotel Carimã, né? Precisando aí de pessoas. Mão de também, obra, estamos abertos. Quem quiser pode vir procurar o departamento pessoal, aí, estamos aí. Porque não encerrar até o ano, você que está desempregado, né? Se não tiver qualificação e tiver força de vontade, tiver prazer em trabalhar, nós qualificamos. Pode vir, estamos aí, portas abertas para receber, treinar, deixar um profissional que no futuro também não quer trabalhar aqui, quer mudar de endereço, mas vai com uma profissão. De que forma que você vê assim, a importância do sindicato do Sindhotéis? Olha, o sindicato é um departamento, vamos dizer assim, uma entidade aonde procura... se os associados tiverem alguma dificuldade, orientar ele. Nós temos uma parte jurídica lá, se a pessoa tem alguma ação trabalhista, que precisa de uma orientação, até a primeira instância, até você fazer o trabalho de tentar conciliar. E nós temos um advogado que praticamente não cobra nada, já está pago pelo sindicato, para os associados. E daí para frente, aí sim, ele tem que contratar o advogado para dar sequência no trabalho. Esse é um dos trabalhos que nós temos diretamente. E depois nós temos parceria que nós fazemos com a empresa de energia elétrica, que hoje tem essa venda, você compra a energia no Mercado Livre. Tem diversas empresas que foram propor para nós, que tem uma economia grande. Então nós fazemos uma parceria. Qual é a parceria? Eles dão toda a assistência. E se tiver benefício, é do associado e não é do sindicato. Eu procuro fazer isso. Tudo que tiver de benefício, dá para o associado. Então, tem convênio com dentista, convênio com plano de saúde, convênio com na área trabalhista. Tem faculdade, nós temos convênio, o cara pode estudar, tem um desconto especial. Até às vezes a família pode ir lá, eles concedem esses descontos. Então nós temos esse tipo de trabalho que o sindicato faz em benefício do associado. Então, o sindicato se faz muito importante. Ele é importante porque é onde faz todo o tratativo. A principal coisa que nós fazemos é a negociação salarial todos os anos.
que a gente tem, porque você não pode ficar à mercê da negociação salarial num sindicato lá de Curitiba, se ele não sabe das nossas dificuldades, o que nós passamos, verdade, como vivemos. Então, vamos cuidar do nosso sindicato. Que se faz necessário. Pedir, inclusive, para quem não é sócio, na parte de hotelaria, gastronomia, se associe, participe, ajude, reivindique. Nós estamos aí, a porta está aberta, nós estamos é para isso, é para servir e não ser servido. E nós estávamos conversando a respeito cataratas. É uma das sétima, é isso? Maravilha da natureza. É, coisa da natureza, assim, que você vê hoje, cataratas, se você for lá na Niagara Falls, quem já foi lá, lá é uma queda d'água, nós temos Niagara Falls diversas no Brasil, agora como cataratas, com o número de saltos que tem, a altura, as quedas, porque nós aqui, quem já visitou cataratas, como visitou esses dias aí, que estava com 24 milhões de litro por segundo de água, e você chegar na cataratas que não chega a 500 mil litros por segundo, quer dizer, então você vê ela nesses estágios, cataratas é uma coisa ímpar, você vê ela cheia, depois você vê ela meio termo, vamos dizer assim, ela metade do volume, depois você vê ela, como já teve, ela seca, praticamente quase que seca mesmo. Verdade, gente, eu já vi. É uma coisa que muita gente deixa de visitar, não sabe o que, que estão perdendo antes de vir a Foz do Iguaçu e conhecer. Aí vão viajam para fora, vão ver uns cânions, vão ver Niágara, acho que é um mato. Eu falo que se as cataratas hoje estivessem na mão do americano, nós não tinha 2 milhões de visitantes. Nós seria 40, 50 milhões de visitantes. Eles conseguem fazer de uma pedra um centro de visitação com um volume de gente totalmente diferente. Nós aqui com tudo na mão. Deus foi muito generoso com o nosso destino, amém, gente. Muito. Dois encontros, dois rios maravilhosos. Vamos pegar o Rio Paraná com o Rio Iguaçu. Cataratas ali, está do lado nosso aqui. Um parque nacional que está aí intacto, gente. A natureza está aí para mostrar. A cidade muito bem servida de hotéis para receber. Hotéis, centro de eventos. Depois nós temos, ó, vamos pegar ali a usina. Gente, uma obra feita pelo homem. Tem gente que não tem ideia do que é aquela obra, gente. Segurar um rio, que nem o Paraná, represar 200 quilômetros de rio. Porque daqui a Guaíra dá 200 quilômetros. Olha quantos bilhões de litros de água que está aí estacionada ali dentro. E uma feita pela mão de homens, está ali para ver. Quando nós temos, você vê o encontro dos dois rios lá, que hoje nós temos o Marco da Três Fronteiras lá, você já foi lá visitar, já te levou lá? Sim, já. Até culinária eu fiz, na cabeça de vaca. É, você vê que aquilo lá hoje está bem instruído, tem uma infraestrutura lindo boa, também. Tem uma visitação lindo grande. Gente, o Foz hoje está faltando um pouquinho mais de investimento principal. Tem dois gargalos que nós estamos enfrentando, aéreo e rodoviário. Nós precisamos duplicar essa BR-277 para facilitar, inclusive, o turismo, porque nós temos um gargalo ali de Matelândia até Santa Teresa, que não é duplicado ali. Gente, quantas vidas já foi ceifada por falta de duplicação? E não é por falta de recurso, que nós ficamos 25 anos pagando pedágio e nada foi feito. Então, eu espero que agora vai ter uma privatização, acho que no final do ano, esse ano não, acho que o ano que vem, mas que os caras que ganhar essa licitação têm um compromisso de 4, 5 anos, deixar isso duplicado. Você vai ver o volume de gente que virá para cá, que não vão ficar refém numa passagem aérea e vem de carro, porque tem uma facilidade de chegar duplicado, o cara sabe que está saindo tal hora, tem tanto tempo para chegar, uma boa. O pedágio não é o problema. Você paga o pedágio desde que você tenha um bom retorno, bom asfalto, tem assistência. Gente, ninguém reclama pagar. A gente já está acostumado, já 25 anos pagando, ninguém reclamou. Agora é uma pena, né? Interromperam e agora nós estamos aí na iminência, não sabe quem vai ganhar, como é que vai ser, quanto tempo vai levar para fazer essa duplicação. Eu espero que seja rápido,
gente, nós precisamos. E que a parte aérea também, que haja um incentivo para que as companhias consigam vir mais para cá, ter, botar mais voos, porque além de ter pouco, está muito caro. Está alto, os preços estão bem caros. É verdade. Então, inibe muita gente de vir para cá, vão para o Nordeste, que tem promoção, tem umas coisas lá, Madarata, não sei o que, vão para lá. E deixam de conhecer o Sul. Estamos aí já nos finalmente do nosso ano de 2023, que passou tão rápido, né? Aliás, ultimamente o ano está passando muito rápido. O que que você imagina ou deseja para 2024? Olha, eu vou dizer para minha pessoa, ou minha família, ou meus amigos que a gente conhece, primeiro, saúde. Amém. Saúde, coragem para enfrentar esse mundo que nós vivemos hoje, cheio de turbulência, seja de... Gente, o que deixa a gente mais preocupado são as informações que chegam muito rápido. Como ela chega, ela vai, então todo dia... Muitas vezes distorcida, distorcida, né? Então eu quero que realmente isso aí não venha interferir na vida nossa. E saúde, paz, muito amor, porque eu acho que a gente tem que olhar os nossos semelhantes e aceitar eles como eles são, desde que não venha com ideias distorcidas para cima da gente, mas a gente admirar as pessoas. Não é porque eles são pobres ou são ricos, nós somos todos iguais. O dia que nós partirmos daqui, nós vamos igualzinho, não tem diferença nenhuma. Vai lá para o mesmo lugar, vira em nada, cinza foi embora e acabou. Então não adianta esse orgulho nosso. Então a gente não precisa ter orgulho de nada, ter orgulho daquilo que a gente faz, de bom, principalmente de bom. De ruim não precisa ter orgulho, né? Porque isso aí é até ruim. Então o desejo é isso aí, paz, amor, sucesso, harmonia, ser feliz nessa vida. Porque essa vida é tão curtinha que se nós não for feliz na vida, perdeu o sentido da vida. Exatamente. Isso aí, eu acho que é isso que eu desejo. Que o encerramento desse ano e o começo de 2024, que realmente seja um ano próspero, alegre, paz, que essas guerras aí desapareçam, porque não leva a nada. Essa guerra só leva muita gente para o desespero. Então vamos pensar em paz, alegria, amor, família, principalmente nossas famílias. Vamos valorizar nossa família. Verdade. Família é a base da sociedade. O dia que nós não tivermos família, a sociedade acabou. Não, mas é verdade. Nós vamos fazer o seguinte agora. Agora você vai fazer o comercial do seu hotel. Você vai deixar endereço, você vai deixar contato, se tiver e-mail, se tiver Instagram. Agora é todinho seu esse momento. Tá bom. Olha, o Gran Carimã Hotel fica em Foz do Iguaçu, na rodovia das Cataratas, que é o mais conhecido da rodovia das Cataratas, não vou dizer rodovia 469, é a rodovia das Cataratas. É praticamente o trevo de quem vai para as Cataratas, para a Argentina, está aí, hotel bem, bem localizado. E o hotel está aqui, portas abertas para receber vocês agora durante o final de ano, Natal, Ano Novo, ou seja, todos os dias, né? Porque não é só Natal e Ano Novo, mas todos os dias. Mas quem quer comemorar o Natal, nós estamos aí, temos vagas, pode procurar que os preços estão acessíveis, o Réveillon também, está tudo bem, está sendo bem organizado. E 2024, nós esperamos vocês também aqui todos os dias e que seja um ano maravilhoso para todos nós, não só o Brasil, como o mundo inteiro. Nós estamos aqui, portas abertas, para receber todas as pessoas que queiram nos visitar. Exatamente. E obrigada. Obrigado a vocês. Que Jesus te abençoe. Vocês dois aí, pela disposição que vocês têm para vir nos fazer essas matérias. Isso é bom, gente. Para a gente é bom, e para vocês também, que precisam de matéria tal. E para o mundo, eu acho que conhecer. O mundo conhecer o que nós temos de bom. Foz do Iguaçu, vou dizer para vocês, é uma cidade maravilhosa. Eu tenho orgulho de ter nascido e vivido até hoje, e quero viver mais uns 30 anos, se for possível. Vamos ver lá, nós dependemos do paizão do céu ali. Se ele me der mais 30 anos, eu vou ficar muito feliz.
Então já estou no lucro. Estou no lucro. Ai, ai, ai. Só não quero perder igual o Graham, perder os cabelos. Mas só isso, ficar com os cabeludos ainda. Mas... Eu acho que você não vai acontecer isso. Não, eu conheci o Graham, ele já tinha cabelo. Ele tinha cabelo ainda na época. Tinha, já faz uns. Acho que faz uns 30 anos que eu ganho, mais ou menos. 40 anos já. Mas nós vamos ficando por aqui, nesse bate-papo gostoso com o Camilo. E foi muito importante esse bate-papo, porque assim, é a segunda matéria que eu faço com ele, assim eu passei a conhecer um pouquinho mais ele, e também já conversamos em off sobre a família, tudo, então já fiquei mais perto ainda, né, da família. E eu fico muito agradecida. Eu vou ficando por aqui com esse grande empresário, Camilo Rorato, ele que é presidente do Sindicato de Hotéis aqui de Foz do Iguaçu e também do Hotel Carimã, esse hotel lindíssimo que espera por vocês. Beijos e abraços e até lá. Abra uma poupança. Poupe, poupe a beça. São milhões em prêmios. Entre nessa festa. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2,5 milhões em prêmios em dinheiro.